Mami, saya dunia, aku tak berhenti.
Siapa? Tiga. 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 Podem? Anderson, podem? Quero ver o meu sistema de missão. Liga para a cidade de Anderson, por favor. Estamos em 2024. Liga as vossas chutes. Quero ver luz aí, quero ver flash. Mais flash. Vamos forçar os nossos inimigos, a todos que não nos gostam, a todos que pensaram que íamos ficar em 2023. Vamos nos mostrar que secamos bem! Que secamos a mão e mandou para entender! Oh, my God.